Nós estamos de volta e o mistério tá no ar. A diretoria do Londrina não fala em nomes, mas é bem provável que os últimos reforços do Tubarão para a disputa da Série C do Brasileiro não cheguem de avião. Eles devem chegar de carro mesmo, até porque eles atuam em uma cidade bem próxima daqui. O elenco do Londrina para a disputa da Série C do Brasileiro ainda não está fechado. Tá quase. Mas dois jogadores devem se apresentar, um atacante e um volante. Eles poderiam chegar nesta semana. Existe uma possibilidade, né? Pequena, mas depois existe. Depois do dia 14, então. É, bem provável. Dia 14 é a data do jogo de volta entre Maringá e Santos pela Copa do Brasil. Se o Peixe vencesse a partida na Cidade Canção por 2 gols de diferença, eliminaria o confronto de volta. Esta seria a possibilidade para os reforços se apresentarem nesta semana. Como o placar foi de 2-2 no estádio Willie Davids, a previsão de chegada destes atletas é no fim de semana que marca a estreia do Londrina na Série C do Brasileiro. Um volante e um atacante. Tudo indica que são jogadores do Maringá. De acordo com informações de bastidores, nada confirmado oficialmente, o volante seria Ítalo e o atacante Edmar, autor deste gol contra o Londrina nas quartas de final do Paranaense. E este gol aí que você acabou de ver contra o Londrina foi o único que o Edmar fez no Campeonato Paranaense. Ele não é aquele goleador, mas é um atacante de muita velocidade que atua pelos lados do campo. O técnico Claudio Tencati, ele gosta de montar equipes com jogadores desta característica de velocidade. O Edmar pode ser o reforço do Londrina, que hoje à tarde realiza um treinamento no CT da SM Sports. Esta atividade vai ser aberta aos jornalistas. Provavelmente devem conceder entrevistas os atacantes que foram anunciados no início da semana, só que ainda não haviam desembarcado aqui no norte do estado. São eles o Patrick, que fez 2 gols pelo Metropolitano de Blumenau no Campeonato Catarinense, e o Gustavo Xuxa, vinculado ao Grêmio, emprestado até o fim do ano e que não marcou qualquer gol no gauchão.